bicha. Seu Que cu. shopping muito grande, bicha. Eu Nunca vi isso estou aqui. vendo, tem cada roupa babada aqui, Não olha é, que mulher? coisa. Vixe, olha aquela blusa ali. Olha, aquele é um amigo! É do nosso arrasta! Quem é que é a mulher? Ah, tu sabes que eu sou homem, né? Ah, homossexual. Buchinho aqui, estou grávida, 3 meses. Ele parou, não, ele parou. Ah, né? Ai, é mesmo? Estou vendo na minha barriga. Então você tem que adotar, viu? Ai, eu não sei. Então tá, eu acho que abortou, ai. Ai. A Riquita. A boa, assim, tá muito mal, viu? Ai, tá muito seco, passei uma grávida. Você tá derretida? Ah, tô na África. Eu quero ser a top moda da rua. A pô, tá ruim. Garoto, fala. A pô aí vai ficar? Ah, sei não. Eu acho que eu vou tomar bola, porque a escola... Rapaz, fica lá bem não, vai ser daqui a 12 dias agora, rapaz. Ah, não sei. Não sobe de nada. Comer um menino atrás da escola. Deite foi mesmo. Um cu. Não usaram camisinha, ó. Fudeu, a minha tava com chum. Depois que o cara comeu a menina... Menino, sai dessa vida. Você... Olha pra mim. Ai, eu não quero. Me solte, demônio. E você se olhando no espelho hoje? Peraí, um quer e outro fala. Posso ter vários contratos. Ai, que miserável. Porra, tá fudido agora, miserável. Sai! Minha... Sai! Preto, sai! Tá, não é que não, preto, aqui. Safado. Apoiou, miséria. É princesa! Sai! Parou. Mas tem que dizer que é uma sai, pessoa, sai, né? Chico. Eita, lascou, sim. Ei, pô, tu tava comendo a menina ali atrás da escola, foi? Oxe, com certeza. Meteu esse oxe, peguei ela assim, ó. Pelos cabelinhos, hein? Vai, negona. Mal fiquei sabendo. Parou. De qualquer jeito. Não era G. Era G. Era G. G. Perfeito. O gato comeu a tua língua. Henrique morreu. Peraí. O gato. G. F. G. Oh, H. Garganta. Amanhã. Quando eu te ver. H. Dão risadas de imersivo. Limonadas aceitas? M. Aceitas? M. Macaco no teu cu. M. Não mesmo. Ó. Oh. Opa! Por que não? Pra que isso? Que? Queijo. R. Unicamente você. Ah, tazana do inferno. S. União Tricolor. Ele... Sapucururu. Tá na meio da rua. Uvas? Vê. Eles parecem não uvas. Não é vacas. Não é vacas. Vaca do caralho. W. What's that? W-Y. Y. Yamaha. Que bom, gente. X. X. Su-sa-sa. Não. Zumba mais dança, eu danço. Z. Tirei o pau. B. Birimbau, bau, bau, birimbau, bau, bau. Cu duro. Fudeu cara. Deu. Danou-se, não sei não. Elefante gordo da porra que aquela menina. F.
Fudeu. G. G. Gato do caralho, botei na minha energia. Hoje eu preciso te encontrar. De novo. E? Ilha de Itamaracá. Jota. Já tem pobre demais. KKKK. Luan Santana. M. Maria Gadu. Porra, eu tô pensando. M. Natanael Rosa. O. Orlando Vieira. P. Não. Paula Fernandes. Paula Fernandes. Q. Quejuda. R. Yeah.